Estamos no Porto Serra da 333 Bravo para ingresso. Abraço, só para 33 da Bravo da Porto Serra. Charles, pronto, está autorizado o ingresso, a cruz alinhada, cabeceira 33 para decolagem. Está pronto, vai em cruz alinhada e pronto, 33, Alto Fox Delta Fox Charlie, mantenha a posição, estamos aguardando a autorização do APP Curitiba. Meu Delta Fox Charlie, decolado aos 1-3, chame agora o controle Curitiba, frequência 1-3-3, decimal 1-5, alternando 1-1-9, decimal 7-0, tem um ótimo voo. 3-3-5-9-7, obrigado, Delta Fox Charlie.